Olha, a gente vai falar agora sobre um caso de violência contra a mulher. Mais um, né? Dessa vez, o agressor foi preso depois de ser denunciado pela própria esposa. O repórter WT, Williams Tavares, conta os detalhes pra gente aqui no Fenômeno. WT. Uma mulher foi vítima de agressão pelo companheiro no bairro Cidade Universitária. Ela conseguiu chamar a polícia militar e o suspeito foi preso e conduzido à central de flagrantes. A nossa reportagem, ela contou que essa não é a primeira vez que essas agressões acontecem. Ele dá tapa em mim, ele me empurra, ele me ameaça de faca. De arma, não sei onde ele vai arrumar essa arma, não sei o que ele disse que tem como arrumar. Aí ele disse que o meu corpo aguenta 10 tiros. Tudo isso na frente da filha de 6 anos? Tudo isso na frente da minha filha. Tudo isso na frente dela. Tem uma vez que ele veio pra cima de mim e que ela atravessou na frente. Ela atravessou na frente. Pai, não faça isso com a minha mãe, não. Eu prefiro minha mãe do que o senhor. Aí ele disse, sai da minha frente, sai daí que o negócio é com ela. Eu quero dizer a todas as mulheres que não se calem. Não se cale, denuncie, que isso não é vida de ninguém, não. Se sai de um relacionamento desse, viu? Porque é melhor sair do que acontecer uma tragédia e na frente dos seus filhos. Do Pinheiro, William Chavares. Perfeito, não se calem e não aceitem essa agressão que é descabida. Ele agora vai aprender o que é bom para a tosse atrás das grades. Eu espero que as medidas protetivas aconteçam para que ele fique distante da mulher que ele deveria respeitar e amar, mas ele só dava violência para ela e insatisfação. Procure o seu lugar, cara. Siga adiante e deixe ele em paz.